está a chegar. A revolução. Prepare-se, porque você vai fazer parte deste jogo, onde tudo pode acontecer. Mais intenso, mais impactante, mais imediato. A revolução começa em casa. Big Brother, a revolução. Estreia domingo na TVI. Estreia domingo na TVI e nós, quer dizer, não podíamos estar mais ligados já nesta contagem decrescente para domingo, onde vamos ficar a saber quem serão os concorrentes, como é que estará a mansão da Ericeira e tudo aquilo que vai acontecer. Mas até lá chegarmos, eu disse que não podiam perder pitada de tudo aquilo que se vai passar durante esta semana. Vamos anunciar quais serão as caras associadas a este grande projeto. E hoje ficámos também a saber que os nossos grandes repórteres serão, nesta edição da Revolução, a Alice Alves e o Gonçalo Roque, que vão estar já aqui. Querem ver? Querem ver? Alô, Alice. Alô, alô. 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 Vai? Então. Tudo. Eu não consigo olhar para esta promo e não ficar arrepiada. É tudo muito intenso, é tudo muito misterioso, é épico. A revolução está mesmo a chegar, não está? Eu acho que sim. Que é eu que tu acho achas, que está, Gonçalo? Eu acho que está. Aliás, eu hoje fui para a rua e já estou a sentir a revolução quase a chegar. Já foste para a rua? Já. Tan, tan, tan. Fazer o quê? Não posso dizer. Não posso dizer, mas para a rua, as pessoas estão ansiosas, as pessoas já perguntam pela Teresa, por isso é esperar, é esperar, é esperar. É esperar. Gonçalo, é um regresso, Alice é uma estreia. Como é que estás, Alice, a viver este momento e quais são as tuas expectativas para o projeto? É o teu primeiro reality, não é? É sim, Marta, estou muito expectante. É o regresso da Teresa Guilherme aos reality shows. Eu acho que a Teresa é uma inspiração em cada reality show que faz, ela dá tudo, mesmo tudo, e é a cara dos reality shows em Portugal. Eu acho que está toda a gente expectante, eu incluída, e acredito que o Gonçalo também. É assim a reação mais imediata que eu tenho apanhado das pessoas. A minha estreia, eu vou-te explicar, é a minha estreia num reality show como cara de um reality show. Não é a minha estreia a fazer reality shows. Eu já fiz produção na TVI de alguns reality shows. Poucos, mas já fiz. Portanto, eu já conheço alguma coisa dos reality shows. Já sei como é que a mecânica funciona, mais ou menos. Claro que cada programa é um programa. E este é marcante. Portanto, este vai marcar pela diferença. E estou também eu expectante, porque sei que me vou surpreender. E por isso mesmo estou aqui na expectativa para que estreie e para que comecemos a trabalhar eu e o Gonçalo non-stop. Non-stop mesmo. Era isso que eu ia dizer. Então, Alice, já sabes como é que funciona, obviamente, esta máquina. Ontem falávamos muito sobre isso, não é? Que é uma máquina que, a partir do momento em que começa, não para mais. E Gonçalo, tu viveste isso há muito, muito, muito pouco tempo, não é? Foi quase, foi um até já, não é? Na verdade, foi um até já. Como é que agora estás a viver também este regresso e que expectativas é que tu tens para esta reunião? Eu estou muito ansioso. Eu já conheci a Alice, mas nunca tinha trabalhado com ela, por isso acho que vai ser engraçado. Esta dupla vai ser engraçada. Estou expectante para trabalhar com a Teresa, tal como disse a Alice. Eu não conheço a Teresa, quer dizer, conheço a Teresa do grande ecrã, não é? Da televisão. Sempre admirei imenso o trabalho dela. Uma das coisas que eu discuto muito com as pessoas é: vão voltar os trocadilhos? E eu, ainda bem que vão voltar os trocadilhos. Eu adoro os trocadilhos da Teresa. Eu sou fã dos trocadilhos da Teresa. E eu, sinceramente, é aquela sensação de que não acabou. Eu acho que tive as férias a viver uma pequena pausa só e depois do nada ligam e dizem: olha, tens que vir. Ou seja, eu, embora o Big Brother só estreie este domingo, eu já estou a trabalhar desde 1 de setembro para esta nova edição. Sim, é mesmo, porque é necessário, são muitos pedacinhos, não é, da máquina que são necessários estarem ali bem oleados para que tudo corra na perfeição. E Alice, gostas do reality shows? Acompanhaste a última edição também, como nós que vivemos isto intensamente? Olha, Marta, essa é uma tricky question. Eu vou explicar. E adeus, Alice, obrigado por teres vindo. Foi um prazer. Emocionou-se tanto. Tá cá. Bem,
esperem lá, é que estão-me a ligar. Olha, acho que posso dizer que fui salva pelo telefone. Olha, estou a brincar. Eu vou-vos explicar. Eu gosto de reality shows. Acho que são uma experiência social e a nível psicológico, acho que têm muito por onde pegar. É uma análise muito boa do ser humano, do nosso comportamento, de todos. Atenção. Todos nós, a certa altura do jogo, reagiríamos como reagem os concorrentes dos reality shows, a verdade é essa. Somos todos humanos, somos todos feitos da mesma matéria e acho que há ali, de facto, pormenores muito interessantes para analisar num reality show. Agora, Marta, se tu me perguntares assim, és público assíduo de reality shows, eu tenho que ser sincera, não sou. Estava-me a ligar a maior fã que eu conheço de reality shows, uma das maiores, que é a minha irmã. Ela sim é fã de reality shows e, portanto, ela gosta de saber algumas coisas. Ela acompanhou o último Big Brother de forma vibrante e depois comentava comigo as coisas. Às vezes dizia, mas isso aconteceu, Carlota? Mas como assim, tu já sabes? Eu não sei de nada e eu trabalho na TV. Portanto, ela sim, ela gosta, não só dos portugueses, atenção, ela gosta de reality shows que dão pelo mundo fora e assiste a vários diferentes, a vários formatos diferentes. Eu não sou a maior amante de reality shows, eu tenho que ser verdadeira, não vou mentir, não sou, mas este, de facto, não é um reality show qualquer. Foi o reality show que mudou a televisão portuguesa, atenção, este, o Big Brother, este formato, e para além de ter sido o programa que revolucionou a televisão portuguesa, foi o programa que revolucionou o canal onde nós trabalhamos, a TVI. E a TVI, eu sinto um bocadinho como a minha casa, porque estou lá há 10 anos e, portanto, tenho um carinho gigante por este canal. Obviamente que quem tem um carinho especial pela TVI tem um carinho especial por este formato, pelo Big Brother, que pôs a TVI onde ela está hoje, também, não só, mas também foi um dos formatos que contribuiu muito para isso. Mas respondendo à tua pergunta, Marta, não sou a maior amante de reality shows. E vou-te explicar, essa é a razão pela qual eu ainda me vou preparar melhor. É verdade, mas é verdade. Vou dar ainda mais de mim, precisamente por saber que eu não sou a maior amante de reality shows. Sim, por acaso agora acabei, olhei aqui para o lado, eu às vezes olho aqui para o lado porque estou a receber em catadupa as mensagens e os comentários de todas as pessoas que estão aqui a assistir e que são muitas, e olhei assim de relance e vou-vos já partilhar uma do José Ferraz, que nos está a seguir através do Facebook e que diz: a TVI está cheia de gente com muito talento, e isto obviamente é para vocês. E é aqui um grande abraço que eu também vos estou a enviar aqui das pessoas que gostaram muito de saber que vocês são os repórteres desta edição da Revolução. E agora, pegando um bocadinho naquilo que a Alice estava a dizer sobre como este programa impactou na altura há 20 anos a televisão em Portugal, mas em específico a estação, a TVI. Gonçalo, eu acho que também sentiste isso nesta edição, não foi? Totalmente, totalmente. Aliás, ao início, quando eu ia para a rua, eu senti que as pessoas ainda não estavam completamente no programa, mas isso rapidamente mudou. No espaço de 2 semanas, as pessoas claramente estavam completamente a acompanhar este programa e estavam completamente viciadas. Foi fácil ir para a rua e as pessoas vinham quase automaticamente ter comigo e diziam logo: TVI, Big Brother. Eu não sou uma cara de informação de todo e acho que também não tenho aspecto de informação e por isso associava entretenimento. E uma das coisas que a TV apostou fortemente foi claramente no Big Brother. E hoje estive novamente na rua e as pessoas querem muito, muito, muito ver. E digo-te outra coisa que achei isto muito, muito interessante. Posso revelar que uma das perguntas que eu fiz foi sobre os concorrentes. Que concorrentes gostariam de ver dentro da casa? Gonçalo Roque! Não. E uma das coisas que disseram foram pessoas que tenham causas, que partilhem de causas, que tenham uma causa, uma razão para estar dentro da casa. E eu achei isso muito interessante porque acho que este último Big Brother 2020 viveu muito de causas. Foi mesmo. As pessoas envolveram-se com as causas, envolveram-se com os concorrentes. Alice, que concorrente é que tu gostavas de ver dentro da casa? Ou então também neste caso que motivações achas que estes novos concorrentes terão para entrar para o reality show? Pronto, estes concorrentes são novos, nós não os conhecemos, nós não os conhecemos. Nós não sabemos nada. Tempo,
que todos os portugueses, atenção, isto é importante que se diga, eu e o Gonçalo também não os conhecemos. Nada, adorava, já te fiz pressão, eu e a Alice já fizemos pressão, ninguém conta nada. Não nos dizem nada, olha, nem isto, Marta, nem nada. Isto. Nada, nada, é um secretismo, pá, uma pessoa. Olha, mas eu vou-te dizer, eu acho que, eu que fiz um bocadinho de produção em dois ou num, eu, olha, já não sei se foi num, se foram em ela dois. Ela está perdida, são 10 anos, malta, são 10 anos. Isto já foi para aí há 6 anos atrás, atenção, desculpem a minha fraca memória. E os concorrentes que eu mais gostava, claro que nós não estamos ali para manipular o jogo, mas temos preferidos, não vou mentir, não vou ser hipócrita. Claro que nós identificamos mais com um traço de personalidade de um do que do outro, ou com uma causa de um que um defende e o outro não. Pronto, os concorrentes são diferentes. E nós, como público, identificamos ou mais com uns ou mais com outros. Claro que estamos aqui para fazer um trabalho isento, isso sem dúvida. Agora, a característica que eu mais admirava nos concorrentes, e cheguei à conclusão que aqueles com quem eu mais tinha empatia, tinham todos esta característica, eram muito, muito, muito verdadeiros. E eu acho que quando eles são verdade, isso passa e as pessoas percebem. E nós percebemos. E fica muito mais engraçado, porque de repente são muito mais espontâneos e muito mais trapalhões, porque a verdade é trapalhona. A verdade não é estar aqui assim direitinha com as coisas. Claro, isso não é a verdade. A verdade é trapalhona. E eu gosto dos concorrentes que são verdadeiros, acima de tudo. Acho que essa é a característica principal, principal. E tu, Gonçalo, que concorrentes é que gostavas de ver dentro da casa? Eu agora vamos discordar, não é? Esta equipa de reportagem vai ser assim, estamos a andar sempre às turras um com o outro. Tu gostas dos que jogam, não é? Não, não, de todos. Não. Eu gosto daqueles que me divertem. Também. Mesmo que seja, também, mesmo, sim, é mesmo que seja, ah, eu não sou assim, mas vou fazer isto, porque a verdade é que, malta, eles sabem que estão a ser filmados. Embora se esqueçam, e eu acredito que sim, nunca estive num reality, mas falo muitas vezes com a Marta Cardoso e ela diz que é normalíssimo se esquecerem. Mas eu gosto das pessoas que me divertem, que me fazem rir, que eu li a televisão para ver. Diz. Mas então vou-te dizer, Gonçalo, sabes, é que esse é um traço igual, é que os mais verdadeiros são mais divertidos. Normalmente são os mais divertidos, porque são os mais trapalhões. É exatamente o mesmo. Achas que sim? Acho é porque não viste este Big Brother, estás a perceber? Ai, tem que eu estou a dizer. Puta. Eu vi algumas partes, não vi sim, todas. Viste alguma, eu sei. Mas é interessante o que estás a dizer, Gonçalo, porque, ou seja, gostavas que existisse ali realmente um tom cómico, ou pelo menos algum concorrente que levasse o humor. Eu acho que tem que ser, sinceramente, não mais do que dois, três, porque depois é uma competição para ver quem é que é o mais divertido, e depois é aquilo que ali está a dizer, já são mais do que trapalhões, já não vai dar a lado nenhum. Porque imagina, se eu entrasse, eu ia ser o divertido, quer dizer, acho eu. Eu não sei, a impressão se calhar não ia ser. Ainda hoje estava a discutir isso, hoje eu acho que ia ser aquele que quando chegava à cozinha eu ia começar a mandar vir com toda a gente, porque cozinhas desarrumadas, pá, não é para mim. Não. Também não, casas de banho sujas também não, eu passava-me logo. Ai, eu passava-me, completamente. Entrava dentro de uma casa? Se eu entrava... Sim. Vou-te ser sincera, não entrava. Não entrava porque eu sei que eu não ia lidar bem. Yeah. concordo 100%. Era com a desarrumação, era com mais pessoas, era partilhar a intimidade. Era tudo. Eu acho que era. Eu também não entrava. Atenção, eu também não entrava. Não, acho que não conseguia. Acho que ia ser uma pressão demasiado grande e eu não conseguia expor esse ponto, porque depois ia pensar muito nas pessoas que estão cá fora, a minha família, amigos e não só, porque. Vá lá, sinceramente há um reality show dentro da casa e fora da casa, toda a gente sabe disso. E eu não ia lidar bem isso com os meus cá fora. Falaste muito sobre o jogar fora da casa e eu acho que esta edição também foi exemplo disso. Jogou-se muito fora da casa. Alice, vocês vão ser a voz da rua, vão ser também este barómetro das opiniões. Como é que vais lidar também com isso? O que é que estás também mais na expectativa para saber o que é que as pessoas têm a dizer? Olha, eu acho que quem tem sempre uma palavra a dizer é o público. Este programa é para eles, é para o público, é para quem nos vê. E acho que todas as opiniões são válidas. O que eu peço é respeito. Porque muitas vezes, e isto acontece não só em Portugal, atenção, isto não é uma crítica aos portugueses, isto acontece em todos os reality shows, há uma franja de público fiel aos reality shows, que não são todos, atenção, são alguns, é uma minoria, felizmente, que vive aquilo de forma tão intensa, mas tão intensa, e nós agradecemos que eles estejam connosco. E que falem connosco, malta, falem connosco.
O que eu peço, olha, Marta, e vou pedir aqui, é que deem as opiniões com respeito, porque aqueles concorrentes merecem o nosso respeito. São pessoas como nós, têm família como nós, têm um pai, têm uma mãe, têm filhos. E peço agora ao público que nos está a ver que, quando comentar, comente com o coração. Podem dar as opiniões todas, todas são válidas, mas desde que sejam com respeito e que não haja insultos e que não haja o lado mau. Não é? Tragam o lado melhor que têm e as opiniões melhores que têm para dar. Pronto, é o que eu peço. E estou ansiosa para ouvir, sim, as opiniões do público e sei também, e o Gonçalo também sabe, neste momento até tem mais fresco do que eu na memória, que ao mesmo tempo vamos ser um bocadinho também o ombro amigo, se calhar, dos familiares daqueles concorrentes. Sem dúvida nenhuma. Que estavam por desabafar muito connosco. E claro, estamos cá para eles também, também fazem parte do jogo de forma indireta. E estamos cá para os tratar com o maior respeito e com a maior consideração, como é óbvio a todos. Sim. A Júlia Martins, que nos está a seguir através do Facebook, diz a propósito daquilo que estavas a dizer, Alice, muito bem, é isso mesmo, respeito. E eu acho que as pessoas também valorizam, não é? E gostam de ver que as pessoas estão a participar, estão a comentar, mas que estão a fazê-lo com respeito pelo programa, pelos concorrentes e pelos amigos e pela família que também está cá fora. Gonçalo, ainda a propósito disto que a Alice falava agora mesmo, o que é que tu gostaste mais desta edição e desta tua experiência também enquanto repórter? E se pudesses partilhar, não sei, algum momento que tenha marcado pela positiva, pela negativa, um momento mais, se calhar, emotivo? Eu gostei muito de quando te dás com os familiares. Porque e agora vou mesmo, tenho concordado pessoalmente com a Alice, tu és mesmo o ombro amigo dessas pessoas. Porque às vezes eles só precisam dizer, não fica assim. E eu vou partilhar um momento que ficou muito marcado nesta edição, que foi quando a mãe da Sandrina enviou a tal suposta mensagem através da roupa da Sandrina, escrito numa etiqueta de umas calças quaisquer, exatamente. E eu estava com a senhora e assim que eu vi, eu disse, Dona Maria, não fica assim, errou, acontece. E ela estava num pranto autêntico e esteve assim nas outras duas semanas que eu a vi. Ela estava com muito medo que a filha fosse penalizada por causa disso. E isso marcou-me tanto, porque a senhora era tão genuína, ela dizia qualquer coisa. Ela é mesmo pura, completamente pura. E claramente não fez aquilo com maldade. Mas acho que um dos pontos que marcou bastante, e que eu não estava à espera que me marcasse tanto, é quando se dás com a família. Porquê? E a Alice sabe disto, Teresa, absoluta. Tu vais às terras dos concorrentes e tu não sabes como é que vais ser recebido. Não vais ser recebido mal, espero eu, mas não sabes como é que vai acontecer. Não sabes se a pessoa vai falar, sobre o que é que vai falar, se recusa, se não quer falar sobre este tema, sobre aquele. E é sempre muito, muito complicado. Mas eu fui sempre bem recebido, eu falei com todos os familiares e foram todos impecáveis comigo e fiquei mesmo marcado com isso. A sério, não estava tão à espera que nós nos interligássemos tanto. Portanto, e Alice, estás mais do que habituada também a percorrer Portugal, não é? De norte a sul. Ela é Portugal. Exatamente, é Portugal. De estar próxima das pessoas, de entrevistar muitas pessoas. Achas que, lá está, como este registro é um bocadinho mais emotivo, vais ajustar também aí o tom ou alguma relação que vais ter com os entrevistados? Como é que estás a pensar também em ajustar esse registro? É claro. É assim, cada programa tem um registro e uma função e uma finalidade. E claro que nós, não é tudo preto no branco, não tem que ser assim. Eu posso ser eu, o Gonçalo pode ser ele. Portanto, e é isso que se quer também, que nós tenhamos aqui cada um o seu cunho, a sua personalidade também impressa em cada entrevista que fazemos, seja na rua, seja às famílias, seja aos concorrentes. Sim, o que eu queria muito, de facto, é que houvesse esse respeito. Eu estou habituada a falar com muita gente diversa, de norte a sul do país, desde do produtor até ao CEO da empresa. E, portanto, o que eu quero aqui é mostrar também um bocadinho
o lado humano, eu há pouco falava em verdade, mas verdade todos nós temos a nossa, não é? Ninguém é um boneco, somos todos pessoas. Eu quando digo verdade, digo autenticidade, vá, por assim dizer. Não é tanto verdade, porque verdadeiros somos todos, ninguém aqui é ficção, nem uma personagem. E claro que toda a gente merece respeito, e sim, vou ter que me adaptar se calhar um bocadinho ao registro Big Brother e aos conteúdos Big Brother, mas o respeito que eu vou ter a fazer as entrevistas vai ser exatamente o mesmo. Somos todos humanos, somos todos pessoas e todos merecemos o mesmo respeito. Portanto, acho que é isso que eu vou tentar fazer. Vou tentar, se calhar, também, porque eu sou um bocadinho brincalhona, desculpem lá, mas provavelmente também vou brincar um bocadinho ou vou meter um bocadinho mais com alguma pessoa que também seja brincalhona e que também entre na brincadeira. Acho que rir faz falta, acho que é um programa que de facto nos traz muito conteúdo, traz inevitavelmente sempre, porque as pessoas estão ali fechadas e portanto algumas zangas, algumas intrigas faz parte do jogo, obviamente que sim, mas também faz parte do jogo aligeirar, e aqueles momentos de festa que eles têm dentro da casa, aqueles momentos de convívio, também os podemos ter cá fora, também podemos brincar com os familiares, com o público que nos vê um bocadinho, claro, sempre de forma controlada, calma, com a brincadeira, mas, mas sim, é isso, acho que essencialmente é isso que eu vou querer trazer, vou respeitar toda a gente e trazer a melhor história que eles tiverem para me dar, tentar enaltecer o melhor de cada entrevistado que eu tiver à minha frente. Claro, falaste aí em festa, e festa é com o Gonçalo. A dar festa aos nossos concorrentes. Gonçalo, vamos ter outra vez um baile funk? Espero que sim. Eu adorava voltar à casa. Eu estive lá várias vezes, porque lá está, nós de vez em quando somos chamados para coisas que acontecem, imprevistos, não é? Como aconteceu com o Pedro Soá, e não só. Coisas que se calhar as pessoas nem sabem, mas que poderiam ter acontecido, e nós estávamos lá dentro da casa. E eu voltava só por aquele pôr do sol, que é inacreditável. Eu não tenho palavras para aquele pôr do sol. E estes concorrentes vão ter tanta sorte como os outros. Não vai haver um pôr do sol tão bonito como aquele. Eu não tenho mesmo palavras. Eu acho que nunca vi nada tão bonito. É um sol gigante, tão gigante que eu nem sequer consegui olhar para os concorrentes. Vai lá o quão encandeado eu estava. Olha, eu acho que tu devias ir dançar um movimento sexy nesse sol. O que é que acham? Bora, Marcos, vamos. Mas só se vieres. Eu acho que sim. Mas eu não tenho a tua ginga. Não faz mal. Eu ponho a música. Tens a tua verdade, também tens a tua dança, percebes? Nós devíamos lançar essa votação aqui no nosso chat. Lancei. Manifestem-se. Se querem que o Gonçalo... Digam. Fazer assim uns moves funkeiros. Óbvio. O homem manifesta vai ter que mostrar qualquer coisa, então. Com uma edição que nós tivemos tão, tão próxima, não foi esta edição agora que aconteceu, achas que as pessoas vão ter essa capacidade de se ligarem logo emocionalmente aos concorrentes, ou vão existir ainda muitas comparações com os concorrentes anteriores? Vai ser fácil essa passagem? Ou vamos ter muito, isto era giro, era quando era A, B ou C? Eu acho que vamos ter um bocadinho das duas coisas. Isto tudo porque, mesmo neste último Big Brother, o BB 2020, aconteceu que assim que o Rui entrou, toda a gente disse, olha o Zé Maria de 2020 ou deste século. E isto vai acontecer neste. E logo na primeira semana vai haver mil e uma notícias, mil e um stories, mil e um comentários em fotos a dizer, este é igual a esta, este é igual àquela. Não tenho a mínima dúvida que isso vai acontecer. E não se esqueçam outra coisa, não? Que é, as pessoas que vão entrar dentro da casa já viram muito jogo noutros reality shows e sabem, e isto foi uma conversa que foi feita no último BB 2020, que jogo resulta e que jogo é que não resulta. Por isso vai haver coisas muito parecidas. Eles pensam que sabem. Eles pensam que sabem. Exatamente. Mas, aí é que bate o ponto. Exatamente. Vou dizer, eu acho que a melhor estratégia, a melhor de todas, é não prepararem nada. É ir, não é? Bora. É ir, aproveitar a experiência. Mas nós vimos isso também nesta edição, que quem realmente viveu a experiência e quem a aproveitou em pleno, foi também quem foi chegando cada vez mais próximo da final, não é? E eu acho que
se calhar esse é o segredo, é viver a experiência ao máximo, porque sem dúvida. É impossível prepararmos para alguma coisa. Mas Alice, tu achas que o facto de termos tido esta edição tão próxima, mas está muito presente aquilo que as pessoas querem ver, não é? Eu vou fazer as aspas porque lá está, nunca sabemos. Achas que eles vão um bocadinho jogar inicialmente para tentar encontrar ali esse nicho, essa caixinha que eles acham que poderá ser mais popular? Olha, não sei, de facto o último BB foi muito forte, o BB 2020 foi muito forte, os concorrentes, o casting era muito bom, mas eu já ouvi dizer que este, se calhar, é tão bom ou melhor, portanto... Mas já ouvi, mas já ouvi, por aí... Estou expectante. Ai, eu acho que... coisas. Eu não sei. Eu ouvi e foi... disseram que o casting está muito sim, bom. Foi o que disseram. Pronto, mano. Foi isto que eu ouvi. Atenção, estou a ser sincera, não ouvi mais nada. E o que eu acho é que, eu digo mesmo com o Gonçalo, acho que as comparações vão ser inevitáveis. Eu parece que ainda foi ontem que entrevistei os concorrentes todos que saíram do BB 2020 no Somos Portugal, que estão lá a fazer jogos connosco e brincar connosco. E mostrar um lado mais divertido e mais descontraído também, que faz falta, também faz falta. E parece que foi ontem, portanto, eu acho que se por um lado as pessoas ainda estão presas um bocadinho a esta última edição, por outro lado acho que as pessoas têm que pôr uma coisa na cabeça, é que isto não é outra edição do Big Brother, isto é o Big Brother Revolução. O que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que este Big Brother vai romper... E, portanto, este vai ser diferente de tudo. Primeiro, quer dizer, os concorrentes são todos novos, as histórias de vida são novas, é tudo novo. E depois, eu acho que este nome Revolução não está aqui por acaso. Acho que vai mesmo trazer novidade em muitos aspectos, muitos mesmo. Alguns eu já sei, mas não posso dizer. Tu sabes? Eu não sei. Sei, algumas coisas. Sei que... como é que eu hei de dizer isto? Assim, de forma... Insiders, insiders. Black and Deckers, parafusos, pregos, acho que há coisas a acontecer na casa, acho que há coisas a acontecer e acho que vão haver... não posso dizer mais. E portanto, vai romper, não é... Tudo é diferente, os concorrentes são diferentes, o próprio jogo pode ser diferente e há mais novidades no jogo. Pronto, é o que eu posso dizer. Portanto, se as pessoas estiverem presas, desprendam-se porque vem outra coisa. É que mesmo no vídeo promocional, até aquele que entrou antes de nós começarmos aqui o nosso live, diz exatamente isso, não é? Diz que vai existir uma maior participação por parte das pessoas. Gonçalo, e para quem está na rua e para quem fala com as pessoas e para as pessoas, isso também é capaz de ser muito interessante, até porque nenhuma outra edição teve uma tamanha participação das pessoas do que a quantidade de aviões que sobrevoaram a edição. Fui. Eu acho aquilo que eu te falo com as pessoas. Participar. Eu acho que as pessoas vão ficar revoltadas, lá está, quando algumas decisões, se for o caso, não acontecerem dentro da casa tal como elas esperavam ou tal como elas votava, não sei, digo eu. Eu quando perguntei hoje o que é que as pessoas achavam sobre o Big Brother Revolução, sabe o que é que as pessoas me diziam? Que? Guerra. Por isso, acho que é esperar para ver, quem sabe. E acham que as pessoas querem realmente ver isso? As pessoas querem ver pessoas que são realmente antagónicas umas das outras, não é? E que realmente provoquem esse choque. Eu acho que sim. Eu tenho a certeza absoluta que sim. Alice, acho que a Alice concorda comigo, claro que sim. Quanto mais diferentes, melhor. Portanto, não querem uma casa peace and love, querem uma casa... Vamos lá à luta. Calma, também não queremos o boom. Pois, exato. Eu acho que o peace and love pode prevalecer até ao final, mas se não forem os outros jogadores, não há jogo. Portanto, vão sempre existir, não é? Aqueles que vão entrar... Sim. Lá está, em confronto, mas que... Quantas vezes as pessoas cá fora não diziam que não gostavam de... Estou-me a lembrar da Teresa. E quão importante foi a Teresa no jogo, para ver jogo. Sim, não é? E continuou e que na casa ainda durante... Quase até ao final. Quase até ao final, sim. Ela ficou até aos 7 últimos, salvo erro. 7, 8 últimos. Por isso, ela conseguiu aguentar-se e fez jogo. Fez muito jogo e foi bom. E era preciso. Fim. Sim, as pessoas gostam. Exatamente. As pessoas gostam de agitação, é verdade. Gostam de polémica, gostam disso tudo. Agora, o que eu espero é que haja tudo, todos os ingredientes têm que lá estar.
isto não pode ser, isto é um reality show, não pode ser flat, não é? Tem que lá estar todos os ingredientes. Mas eu espero que esteja, voltando ao que o Gonçalo falava há bocado, uma boa gargalhada. Ah, espero sim. Que esteja. Por favor. Uma não, muitas. Muitas. Espero que todos os dias esta revolução me consiga arrancar também uma gargalhada. Gostava muito. Ah, e que nos tornemos virais outra vez no TikTok, porque depois daquilo que aconteceu neste BB 2020, seja apresentador, seja concorrentes, deu para rir muito. Depois estava a entrar nas redes sociais. Pois é, verdade. Sim, sim, e havia sempre também nos extras, sempre... Sim, um momento TikTok. Um momento TikTok e as pessoas alinharam, foi assim uma coisa inacreditável. Até mesmo falaste nas redes, Gonçalo, o Twitter também foi uma revolução. Bem, número um sempre em todos os domingos, sempre, atenção. Sempre, portanto, houve ali uma comunidade muito grande, sempre a apoiar e sempre com comentários, com análises, que eu acho que também é muito importante nós também termos isso e vamos depois também aqui nos Big Lives explorar tudo aquilo que vocês estão a dizer, porque é mesmo para isso que serve, para ouvirmos aquilo que as pessoas querem dizer sobre o programa. Agora, tenho aqui um desafio para a Alice, porque o Gonçalo já fez isto. Ah, um desafio? Que são eu tenho que entrar os pés, pois não? Não, são só aqui umas perguntas rápidas. Estou de pantufas. Opa, mas são bonitas, atenção. Devem ser. Opa, é que então, olha, tu não é uma bela pantufa? Isso é chinelo do hotel. Aposto que roubaste de um hotel, tenho a certeza absoluta. Por acaso não roubei de um hotel, não. Eu tenho muitos chinelos destes cá em casa para dar às pessoas que cá venham. Tu também fazes isso? Eu também queria fazer isso cá em casa. Tu fazes isso? Não, mas eu queria fazer, eu não faço, mas queria fazer. Epá, eu vou-te comprar um set de chinelinho, um para as meninas, um para os meninos. Eu tenho tudo. Há diferença e tudo. Cores diferentes, tamanhos diferentes, tenho tudo, tenho imensos, tenho uma caixa cheia de chinelos para fazer. Ah, temos que falar disto. Ai, mas não acham que as pessoas ficam tudo lavadinho, desinfetadinho. Mas não acham que as pessoas ficam constrangidas por tirar os sapatos? Acho. Eu acho. Pensem nisso. Desculpa lá, as pessoas que vêm cá à casa são muito cheirosas, até do disse certo. Tu, até aparecer um. Um dia destes vamos comprar chinelos, Gonçalo. Está bem, vamos. Filmem, por amor de Deus. Mostrem-nos. O que é que tens passado, Marta? Olha, ai, pera. É tenho... que ela me vai... Uma baiana. Ah, escapou. E tu, Gonçalo? Mostra o pezinho. Ah, de marca, viram? Oi, mas faz um patrocínio? Viram? Faz um patrocínio? Eu falo que ele vai para o Big Brother fazer um movimento sexy. Lá tem uma noção. Com este chinelo e de meias. Fiquem para ver. Não espera. Eu ia dizer então que temos um desafio de perguntas rápidas, respostas ainda mais supersónicas. Portanto, responde aquilo que te vier logo à cabeça. Isso é perigoso. E, portanto, começamos já. Ajuda-me, chinelo. Se fosses à despensa do Big Brother e só pudesses levar uma coisa para dentro da casa, qual seria? Uma coisa para dentro? Ovos. Ovos. Ah, fazias ovos de todas as maneiras, não é? É um bom... Bem pensado. É um bem pensado. Quem é o concorrente perfeito? Ou seja, as características que tu consideras serem aquelas que fazem um concorrente perfeito? Concorrente perfeito, características, tem que ser engraçado, tem que ser genuíno, tem que ser assim um bocadinho trapalhão, como eu dizia há pouco, um trapalhão giro, tem que conseguir causar alguma história e alguma intriga. Olha, vou falar, queres uma inspiração para um concorrente quase perfeito? Vai estar connosco também. Ai, não sei se posso dizer, não posso dizer. E agora ficamos todos. Internet bem abaixo. Acho que não posso dizer hoje. Alice a enterrar, só Alice a enterrar-se. Mas olha, amanhã eu digo. Ai, então olha, preparem-se. Amanhã toda a gente ligada a ver o que é que vai acontecer. Mas, será que as pessoas estão a adivinhar? As pessoas podem tentar adivinhar de quem é que eu estou a falar. Pode ser concorrente, homem ou mulher, atenção. Claro. Podem tentar, podem dar palpites aí nos comentários. Comecem já aí a pôr nos nossos comentários. Próxima pergunta. E o que é que não suportavas dentro da casa? Pá, sujidade. Odeio sujidade. Ah, as escadas minhas, Alice. Íamos dar bem. O que ias sentir quando estivesses lá fechada? O que é que achas que ias sentir mais falta?
E eu senti falta de tudo, do meu telefone, de ver as horas, do meu dos livros, dos meus livros, sei lá, mais. Música, eu gosto de ouvir música quando eu quero e quando me apetece a música que eu quiser. Não ia dar, não ia dar. Mas eu senti falta tanta coisa. Na minha família, claro, obviamente, a minha. Esquece, não conseguia. Eles são muito mais fortes do que eu. Sim. Olhem, já tenho aqui vários palpites. Fátima Oliveira no Facebook diz vai ser o Diogo. Jéssica Ricarte no YouTube diz Diogo. Fernanda Pereira no Facebook diz Soraya. Luís Carlos Sousa no Facebook diz Diogo. Muitas pessoas a dizerem o Diogo, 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 Diogo. Será? Continuem a mandar palpites. Próxima pergunta. Sim. E com que música é que gostavas de acordar na casa? Ui, com que música? Of Monster and Man, Crystals. What? Que é isso? Hã? Que música é essa? Opa, é uma música que se chama Crystals. Obrigado, Alice. Temos que ir ver, temos que ir ver. É isso. Opa, Frank Sinatra, também adoro. Desculpa, eu sou um bocadinho... Ai, é bom, sim. Adoro. Sei lá, AC/DC, também gosto. Okay. Sinatra, gosto de muita coisa, eu adoro música, todas as músicas. Olha, por exemplo, de repente, o Toy, também adoro. Pronto, já tenho várias coisas diferentes. Quem não gosta do Toy, Alice? Quem é que não gosta do Toy? Diz-me tu. Epá, toda a gente gosta do Toy. Pois, toda a gente gosta do Toy, é verdade. É da minha terra, o Toy é da minha terra, é meu conterrâneo. Ai. Claro! É lá, ganda choco frito. Choco frito. É só peixinho, é sardinha e carrapau frito. Sardinha e carrapau, amigos. É. Mas há muitas músicas, muitos músicos portugueses também. Olha, Pedro Abrunhosa, adoro o Pedro, adoro. Pedro Abrunhosa, adoro. Ai, ele tem uma música linda, linda. Como é que se chama? Dos Muros. Ajudem-me. Canta um bocadinho ali, só para nós ver se conseguimos. Amor em Tempos de Muros. Fogo, okay. Não me lembrava. Ah. Adoro. E que prova é que te iria irritar de certeza absoluta dentro da casa? Uma prova que me ia irritar? Sim, uma prova de resistência, uma prova de conhecimento geral, uma prova aquela de pôr a mão naquelas caixas com as baratas. Essa. Ai, não posso fazer isso. Não consigo, eu vou-te explicar. Ponham-me na pior montanha russa do mundo que eu vou estar em êxtase, eu vou adorar. Mas não me ponham em sobressalto a tentar, a saber que vou ser assustada ou a saber que pá, na expectativa, eu odeio expectativas. Não gosto de estar na expectativa de nada. Ok. E agora, para finalizar, imagina que estás no confessionário. Sim. E o Big te pede para enviares então uma mensagem às pessoas, porque estás nomeada nessa semana, para os portugueses te manterem dentro da casa. Manterem? Sim. Eu acho que a minha mensagem ia ser o oposto. Tira-me! Mas é assim, Big, meu grande amigo Big, meu Big Friend, mantém-me na casa só mais um dia, porque eu ainda vou ter que fazer uma mousse de chocolate espetacular, a melhor mousse de chocolate sou eu que a tenho, isto é verdade, a melhor receita de mousse de chocolate. Eu sou fã de mousse de chocolate, ok? Pronto, já estou a ver que vou ter que cozinhar. Sim. Eu vou fazer a melhor mousse de chocolate para toda a gente que está aqui nesta revolução e mantenham-me na casa pelo menos até verem esta receita da mousse, porque senão se eu sair não vem. E vocês podem mandar ir embora, obrigado. Exato, liguem o 770 para verificar. Ah, eu sou, não 20, sei, 0102. Ah, tu és 01, acho que é capaz de ser 0102, exato. Pá, normalmente na turma era sempre o número 1, por isso foi o que me saiu, ou 1 ou 2, por causa do meu nome. Gonçalo, só antes de nós terminarmos, porque é que as pessoas não podem perder mesmo esta edição da Revolução? Que ingredientes é que estão aqui, já que estamos a falar em receita, que ingredientes é que estão aqui que vão fazer deste programa imperdível, bombástico? Primeiro porque setembro ainda é amanhã, não esquecer, e até dia 30 podemos dizer isto sempre. Segundo, temos uma nova apresentadora e quem já viu outros reality shows sabe que ela é completamente a rainha e que vai mudar de muita coisa, sem dúvida nenhuma. E terceiro, é a revolução e ainda ninguém sabe que revolução é esta. Quarto, tem os melhores repórteres, vá lá.
Quinto, o Gonçalo vai fazer o movimento. Não vai. Alice, diz-me. Um convite às pessoas para ficarem ligadas já este domingo. Sim, obviamente. Então, mas isso é assim, isso nem se põe. Estão mais do que convidadas. Nossa TVI é a vossa casa. Portanto, domingo, eu se fosse a vocês ficava ligado ao domingo todo, porque primeiro o meu programa do coração também, o Somos Portugal, vai estar no ar, portanto, se faz favor, tudo a apoiar ali aquele programa espetacular que promove aquilo que de melhor tem em Portugal. E depois... Já podes dizer onde é que é este domingo ou não? Onde é que vai ser? Olha, até te poderia dizer se eu soubesse, mas eu não sei. Este domingo não sei onde é que vai ser. É assim, gosta tanto do programa e é isto. Ah, não, eles já me dizem, estás louco? Okay. Eu por mim sabia. Eles já me dizem. Isto houve. Não achas? É segredo ainda. Ok, está bem. Mas certamente vai trazer. Este programa também trouxe novidade no último domingo e este também vai trazer. Tenho a certeza, aliás, não é certamente. Tenho mesmo a certeza que vai trazer novidades. E depois aproveitam a embalagem, não é? Jornal das 8, que é para sabermos a atualidade, porque é importante. E há uma entrevista a não perder o domingo, não se esqueçam. Eu ia dizer uma grande entrevista com Cristina Ferreira. É. Antes do Jornal das 8, não é? Sim. Não, é durante não, o não, Jornal das 8. Durante o Jornal das 8, tem razão. Há uma entrevista com a Cristina Ferreira. Eu estava a baralhar com outra. Eu estou muito baralhada, desculpem. Está. Eu hoje já fiz muito. Já andei aqui a fazer muita coisa. Acordei muito cedo, é verdade. Olhem, e para vos dizer que depois, obviamente, da grande entrevista da nossa Cristina. Apanham a embalagem, portanto isto começa de manhã, ok? O nosso convite começa logo de manhã e depois acaba só tipo já no dia a seguir, já no dia a seguir, dia 14. Claro. É como se fosse um grande casamento, não é? Uma grande festa. Começa. Dia 14, outra vez a mesma coisa, dia 14 igual, das 7 logo até... Claro, não é? Porque quando começar não vai mais parar. Ah, não. Claro que não, é a revolução, É a revolução todos os dias. Um beijo muito grande a vocês. Muito obrigada por terem estado aqui. Ela já foi embora. Ela já foi. Tu disseste adeus e ela foi. Pronto, ali não vai. Alguém que está a ligar outra vez. É, alguém que... certeza, é maldade. Olha, lá está ela. Olha. Ela está aqui. Malta, ela está ali atrás do negro. Vocês estão-me a ouvir? Estamos, mas não estamos a ver. O que é que aconteceu ao meu telefone? Será aqui. Que dá para tirar este negro? Tá? Não dá. Opa, parem não de me ligar. As pessoas só me ligam. É assim, Alicia, não sei o que aconteceu. Olha, Alicia. É este é um sinal dos deuses da internet para que nós finalizemos este direto. É assim, foi um salve. Um beijinho muito grande. Um beijinho, Martinha. Tchau. Beijinhos, obrigado. Não sei se me ouvem. Ouvimos, Alice. Falei, até amanhã, Alice. Beijinhos. Olha, a minha câmara não aguentou tanta resolução. A câmara da Alice não aguentou, nós também não aguentámos. A Alice deixou aqui um teaser gigantesco para amanhã. Amanhã vai ser revelado mais um nome, será só mais um, serão mais nomes de novas caras que vão estar associadas a este grande projeto, o Big Brother, a revolução está cá para revolucionar e para ficar, para nos surpreender. Por isso fiquem ligados às nossas redes, fiquem ligados também na nossa TV. Mais novidades amanhã, volto com o novo Big Life. Quem é que será amanhã? Fiquem atentos. Um beijinho enorme nos vossos corações e até amanhã.